E aí, galera, beleza? Ender na área, trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje, galera, eu trago pra vocês um vídeo de notícias do canal sobre o fim de uma das nossas séries aqui do canal. Mas, em compensação, teremos uma nova série que é praticamente quase igual. É praticamente igual, mas, meus amigos, o que ela tem de diferencial é muito grande. Mas, antes de tudo, deixe seu like, se inscreva no canal se você não for inscrito. E vamos lá pro vídeo. Bom, o que eu tenho pra falar nesse vídeo é que primeiro eu vou dar uma revisada aqui no canal. O canal até agora ele tem as séries Cuphead, que eu até agora gravei o primeiro episódio, mas o segundo episódio vai sair em breve, calma galera. Dragon Ball Xenoverse 2, deixa eu ver qual mais. Pokémon FireRed. A série de jogos diferentes que eu ainda. Que eu, galera, eu vou trazer essa série de volta. Que eu tô com uns problemas aqui de baixar os jogos. Porque eu ia fazer o especial de 50 inscritos dessa série. Só que o problema é que eu ia gravar Genio Quiz. Eu gravei Genio Quiz, é que tá. Aquela pô é muito difícil. Eu gravei de Dragon Ball e Games. Genio Quiz de Dragon Ball, Genio Quiz de Games. Eu desisti no meio e até agora eu tô pensando em algum jogo pra gravar. Se você tiver algum jogo pra mim que recomendar pra eu gravar por 50 inscritos, ainda tá de pé o especial. Porque até agora eu gravei de Pokémon FireRed, de Dragon Ball Xenoverse 2 e de Saiyarena, que a primeira parte, que é como o Tei de Amanhã Infinito. Ainda falta de Cuphead, que vai ser o próximo vídeo, que vai ser dois chefões. E que mais ainda tem para falar? E eu acho que e os jogos diferentes ainda vão sair. Mas eu não sei qual vai ser os jogos que eu vou gravar, então vou ver isso ainda. Mas bom, sobre o fim de uma série do canal, galera. Como vocês podem ter visto no último vídeo dessa série, eu disse que aquela série, eu tava totalmente desmotivado pra gravar, porque ela não tava dando tão feedback, e era muito chato gravar, porque normalmente eu acelero o processo, né? Então, eu declaro hoje o fim de Pokémon FireRed, galera. Sim, infelizmente é o fim de Pokémon FireRed, mas eu não vou deletar os vídeos, porque vai que alguém chega no canal e vê os vídeos e quer falar que continue a série. Eu vou acabar com a série de Pokémon FireRed, galera. Infelizmente, vão só ser 5 episódios mesmo de lembrança de Pokémon FireRed, então é isso. Mas, em compensação, vamos ter uma nova série que é de Pokémon ainda, né? Porque eu quero Pokémon no meu canal, mas, meu Deus, eu não. Pra quem não sabe, Pokémon, então acho que todo mundo sabe, né? Pokémon tem diversas hacks pelo mundo. Hack de novas gerações de Pokémon, Pokémon FireRed. Hack de, sei lá, de modificar os Pokémon, de colocar Pokémon Sun e Moon no Pokémon FireRed. Misturar Digimon no Pokémon FireRed. Mas tem uma parte escondida dessas hacks, que são hacks que, tipo, se você não for fã daquelas coisas, você vai achar que é bizarro. Como existem hacks de Pokémon em que trocam todos os Pokémons por personagens do mundo do Mario. Não tô zoando. Existe uma hack que troca todos os Pokémons por personagens do Mario. E existe uma que troca literalmente tudo no jogo por Zelda. Como se você estivesse jogando Zelda mais Pokémon igual a isso. Mas, meus amigos, eu já sabia de uma hack que, meus amigos, ela era surpreendente. Só que o problema é que na época que eu descobri essa hack, ela literalmente era desatualizada. Mas agora, eu literalmente acabei de ver um vídeo aqui na minha nos recomendados que ia sair uma atualização dessa hack, que é a hack Dragon Ball Z Team Training. Galera, existe uma hack para Pokémon FireRed que troca todos os personagens de Pokémon por guerreiros de Dragon Ball. Quando eu descobri essa hack, ela tinha até o Super Saiyajin God. Mas tipo assim, era todos os personagens, até o Super Saiyajin Blue, mas não o Blue, tipo, com o okay, é só o Blue mesmo, até a saga do Freeza. Então, tipo, eu pensei em trazer pro canal, mas aí eu falei, não, vai ter gente falando, ah, cadê o Blue com o Kaioken, Super Saiyajin Blue com o Kaioken, cadê o instinto superior? O Mengatian no Goku, né? E aí não tinha, então eu fiquei chateado porque não tinha. E os únicos personagens novos, tipo novos mesmo que tinha, nem tinha o Golden Freeza ainda. Só era o Goku Super Saiyajin Blue e God, o Vegeta Super Saiyajin Blue, o Bills e o Whis. Nem tinha os Golden Freeza,
E pá, mas tinha como capturar esses guerreiros. E aí, eu descobri que saiu uma atualização desse mod, dessa hack, né? Que coloca o Instinto Superior e os novos personagens. Coloca o Golden Freeza, coloca o Rito, coloca o Bergamo, coloca o Jiren, obviamente, coloca o Rito, coloca o Toppo, coloca o Dispo, coloca o Goku do Dragon Ball GT. Olha, galera, não tinha o Dragon Ball GT, o que eu fiquei até um pouco surpreso por não ter no Dragon Ball GT, mas agora tem, né? E também adicionaram novas transformações, como o Trunks Super Saiyajin Rage, o Goku Black Super Saiyajin Rosé, personagens do Super, personagens de T. Mano, pra você ter uma noção, velho, adicionaram, mano. Adicionaram novos deuses da destruição, só que tipo, eles são só por hack. É tipo Rayquaza, pra quem não tá ligado, tipo, no Pokémon Fire Red original, você só pode capturar Pokémons da primeira e segunda geração. Mas se você usar hack, você consegue capturar o Groudon, o Kyogre, o Rayquaza, os lendários Pokémons. Só lendário da terceira geração. Então, finge que esses lendários são os deuses da destruição. Então, é o Kyogre, o Groudon e o Rayquaza. Tem esses três. Pelo que eu me lembre, o Bill já tá no jogo normal e o Whis também. Então, esses três é o Champa, o Vermonte. E o outro não lembro, mas pelo que eu me lembro, ou deve ser o Kitella do quarto universo, ou deve ser aquele deus do primeiro universo, tudo barbudo, ou deve ser o Sidra do nono universo, ou aquele deus elefante lá do décimo universo, eu não sei. Mas pelo menos eu acho que é assim, eu não lembro. Mas galera, eu vou substituir o Pokémon Fire Red por essa série, tá? Então, eu vou deletar todos os vídeos de Pokémon Fire Red, então eu vou gravar essa série. Que puta merda, velho. Sinceramente, eu não sei nem o que dizer do que vai ser essa série, porque, tipo, é muito engraçado. Só pra dar um spoiler aqui, vocês vão escolher o meu inicial. Tá aparecendo um card pra vocês agora, pra vocês escolherem o meu inicial. Que tem entre o Goku, o Vegeta e o Gohan. Meu Deus do céu, eu já vou dando um spoiler aqui. O Pokémon normalmente tem três evoluções, é praticamente isso. Super Saiyajin, o level 16 é o Super Saiyajin 1, o level 36 é o Super Saiyajin 2, level 40 e pouco é o Super Saiyajin 3, level 50 e pouco é o Super Saiyajin God, level 60 e pouco é o Super Saiyajin Blue, e level 70 e é 6, eu acho, é o instinto superior. Mas bom, galera, esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreva no canal se você não for inscrito. Mantenha aí no Pokémon no guerreiro inicial que eu vou escolher no próximo episódio, que vai ser provavelmente amanhã. E é isso, falou! Quer dizer, fui!